Parece que alguma coisa deixou o Shun muito agitado. Vamos ver o que foi. Você encontrará todo tipo de cavaleiro em uma campanha. Todos são poderosos, mas cada um deles tem seu próprio passado, que pode não ser muito bonito. Ao encontrá-los, você terá a chance de ajudá-los a lutar contra seus demônios e superar seus problemas. Isso fará com que eles se tornem seus grandes amigos. Agora você está dentro do sonho de Shun. Ajude-o a derrotar os demônios dos pesadelos e fique amigo dele. Ize! Kurai Kurasa! Ikuze! Kaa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